Última questão, questão 23 de 2011. Vamos lá? Da Olimpíada Paulista de Matemática, do Estado de São Paulo. Considere as partições de um inteiro positivo em parcelas ímpares positivas. Isto é, as maneiras de escrevê-lo como a soma de números ímpares positivos, em que a ordem das parcelas é irrelevante. Então, tanto faz. Você pode usar a à vontade aí, tá? Por exemplo, algumas partições de 9, que no total são 8. Em parcelas de impressão. Aí ele deu três exemplos, tá? Que é você começar tudo com 1, um, depois com 3, tudo com 1 um, e um 3, 1 um e 5, tá? Claro que tem outras, né? Você pode escrever como sendo 7 mais 1 um, mais 1, um, 5 mais 3 mais 1. Um. Vamos ver se a gente acha todas? É 3 mais 3 mais 3, 3 mais. Hum, então 3 já foi, né? Vamos ver aqui. Pode ser todo mundo 1, um, né? 9 uns. Vamos escrever aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E falta mais uma aí, pessoal. Vamos ver se a gente acha. Com 2, 3 já foi, com 3, 3 já foi. Com... Ah, pode ser, sei lá: 5, 1, 1, 1. Então são essas 8 partições que ele fala: essa, essa e essa, que foi dado como exemplo. Essa, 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 6, 7, 8. Tudo bem? Então, achar essas partições como soma de ímpares é relativamente tranquilo, você tem que ver todas as possibilidades. Agora, olha só o que foi falado aí. Para cada partição, conte o número de vezes que cada parcela ímpar aparece, e represente esse valor como soma de potências distintas de 2. Então, multiplique cada uma das, é, das potências de 3 pelo ímpar. Opa, na verdade que é a potência de 2, tá? Tem um errinho aqui, mas vocês vão ver na versão corrigida já. Nosso exemplo. Então, olha só. O 9 você escreve como sendo 1 vezes 9. E esse 1 um é 2 elevado a 0. Olha esse exemplo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e o 3. Então, o 6 você escreve como sendo a potência de 2, que é 4 mais 2. E o 3, como só aparece uma vez, está aqui o 1. Um. E depois que você vai ter que fazer o atributivo. 4 vezes 1 você tem 4. 4 é, 2 vezes 1 você tem 2. E 1 vezes 3, 3. Então você transforma essa representação em parcelas de ímpares em uma outra representação é, de somas de pares, ímpares, o que for. Tá bom? E aí vamos lá. Essa é a lógica que a gente passou por aí. Olha esse exemplo aqui. Você tem 3, 1 e 2, 2. Então você escreve o 3 dos 1. Como sendo 2 mais 1, um, e a quantidade de 3 é o próprio 2, que é uma própria potência de 2. Olha isso aqui, você tem 4 quatro, quatro uns e 1 um 1,5. Então você escreve 4 com 1 um, e 1 um com 5. E aí você vai ter esse resultado. Tudo bem? Então vamos lá. É, o que você vai ter que fazer aqui é: item A, escrever todas as potências de 11 em parcelas ímpares e as partições em parcelas distintas correspondentes. Vou fazer aqui alguns exemplos, não vou fazer todos não, tá? Então, olha só, você pode escrever o 11 como sendo 1 mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1. Vou perder a conta já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você pode escrever isso. E na representação em números ímpares, você vai escrever isso aqui como sendo é, 8 mais 2, mais 1, vezes 1. Tudo bem? E se você faz o distributivo, você vai ter que isso aqui vai ser 8 mais 2 mais 1. Então aqui está a representação em ímpares, que foi é, a primeira parte do, é, do enunciado do A. E depois você tem a representação dessas somas de ímpares em partições e parcelas distintas, que está aqui: 8, 2 e 1. Top! E aí você continuaria, sei lá, 1 mais 1 mais. 1 um mais 1, um mais 1, um mais 1, um mais 5. Então, tamos, temos aqui seis números 1 e 1, um 5. E aí, você escreve 4 mais 2 vezes 1, um, mais 1 um vezes 5. E aí, isso aqui vai dar 4 mais 2, mais 5. Tudo bem? E aí você tem outras possibilidades para fazer. Eu quero que você ache todas. Escreva nos comentários dos vídeos a resposta, aí, porque eu não vou fazer. Senão, eu vou gastar muito tempo com esse vídeo aqui, e o YouTube vai ficar bravo comigo. Ah, bom? Olha a letra B agora. Descreva como inverter o processo, ou seja, dado uma partição de um inteiro positivo em parcelas distintas, descreva como obter a correspondente partição em parcelas ímpares. Então vamos lá. Agora a gente vai ter que fazer o processo inverto, inverso. Se a gente tem 8 mais 2 mais 1, a ideia é o seguinte: é, você vai ter um conjunto de múltiplos de 2, tudo bem? Ou, aliás, potências de 2, vamos escrever aqui. Potências de 2 e isso multiplicado por ímpar. Tá? E aí você vai fazer essa distributiva e você vai chegar numa coisa tipo essa aqui embaixo. tá bom? Agora você vai ter que voltar. Então, como todos os números pares são devidos às potências de 2, você pode é, colocá-los em evidência. Ou você pode é, escrever assim: ó. Isso aqui vai ser 4 vezes 2. Né? É um jeito que você pode escrever. Ou você pode escrever como sendo 8 vezes 1. Um. Sempre tente escrever de uma forma que seja um par vezes um ímpar, tá bom? Olha só o 2. O 2 você consegue escrever como sendo 2 vezes 1. Um. E o 1 um você pode escrever como sendo apenas 1 um vezes 1, um, não tem outro jeito, tá bom? Se você colocar o um 1 em evidência, você vai ter isso aqui: 8 mais 2 mais 1, um, que vai dar 1 um vezes 11, que é exatamente o processo de 1 um mais 1 um mais 1 um mais 1, um, 11 vezes, que a gente viu é, aqui em cima. Faz sentido? Então, essa é a lógica que você tem que utilizar. Se a gente for fazer isso para o 4 mais 2 mais 5, vamos ver o que vai acontecer. Você tem 4 mais 2 mais 5. Então, escreve o número como sendo um par, uma potência de 2 vezes o ímpar. Então, isso aqui vai ser 4 vezes 1 mais é, 2 vezes 1, mais o 5, como ele já é ímpar, é 5 vezes 1. E aí você coloca o 1 em evidência, vai ficar 4 mais 2 mais 5 vezes 1, um, que vai dar 1 um vezes 6, mais 5 vezes 1, um, que vai dar 1 um mais 1, um, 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 6 um, vezes, mais o 5, que foi o caso que a gente gerou ali em cima, tá bom? É... Só para ter mais um exemplo aí para vocês verem, vamos pensar o seguinte, e se nós tivéssemos as parcelas distintas 4, mais 3, 7, mais 5? Isso aqui vai dar. não vai dar 11, né? Hum, vamos ver o que nós podemos fazer. Aqui vai virar. sei lá. Vou fazer o contrário mesmo. Vamos começar por aqui. 1 mais 1, mais 1, mais 3, mais 3, aqui deu 9, né? Mais 3. 12. Então vamos pagar de volta esse 1 aqui. Então, vamos considerar esse caso. Como que a gente faria para escrever em potências distintas? Isso aqui seria. 2 é, vezes 1, um, mais 2 mais 1, um, vezes 3. Ou seja, isso aqui vai dar 2 mais 3, mais 6. E aí, olha só o que a gente faz. Sempre tentamos escrever o um número como sendo potência de 2 vezes ímpar, ou vezes um número ímpar, tá bom? Então, olha só, esse 2 vai virar 2 vezes 1. Um. O 3 vai virar 3 vezes 1, um, que ele é ímpar mesmo. E o 6 vai virar 2 vezes 3. E olha só, o 2 já é potência de 2. E aí agora você coloca os ímpares em evidência. Então vai ficar 1 um vezes 2, mais 3 vezes 1 um mais 2. Ou seja, isso aqui vai dar 1 um mais 1, um, mais 3, mais 3, mais 3. Que é a quantidade de vezes que aparece o 3. Tudo bem? E aí você consegue transformar um no outro. Então a lógica da questão é essa, tá? O que você vai ter que fazer agora é um trabalho braçal de ver todas as possibilidades e escrevê-lo nessa questão. Tudo bem? Eu não vou dar gabarito, mas escreva no comentário aí quem achar, quem fizer a questão. É, se você for o primeiro a fazer, o seu comentário vai ser o primeiro aí do vídeo. Então isso é uma motivação para você fazer, tá bom? E quem tá querendo ver os, sei lá, quer ver a resposta, procure pelos comentários. E se não tiver comentário, você seja o primeiro a escrever. Top. Então é isso. Última questão. Bons estudos e até as próximas. Tchau.